Hi, Billy. Hi, Ed. What are you up to? Oh, I see. You're jousting. Hey, Charlie. That's a big load of bricks you have. You want to build a catapult at the castle? Let's go then. Uh-oh, the doors need to be put back on the hinges. Good job, guys. We have to finish putting all the bricks in place before we can work on the catapult. Great teamwork. It looks like Charlie is almost finished stacking his building blocks. Just a few more to go. There, all finished. Those shields look great, Billy and Ed. Wow, Charlie, that catapult looks heavy. Can you get it by yourself? Everything is ready. Time to load the catapult and try it out. Ready? Fire! Wow! Right on target! Good job, guys. Let's do it again. Whoa! You did it again! This last one will be a little more difficult. Here we go! Wow! You did it! Great job! See you next time.
Olá, amigos! Prontos para mais um dia de curtição no parque de diversões? Ótimo! Mas antes de começar a brincar, tem um trabalho a ser feito. A roda gigante precisa ser montada. Essas plataformas devem encaixar a roda gigante e nós temos que combinar as cores. Vamos começar encontrando-as. Temos três já. Uma laranja. Uma outra azul. E uma marrom. Nós precisamos da marrom primeiro. Retroescavadeira Billy, você pode ajudar a escavadeira Ed a movê-la para a posição? Belo trabalho em equipe! Agora a vermelha é a próxima. Perfeito! Que cor é a próxima? Poxa, nós vamos ter que encontrá-la primeiro. Ei, Guindaste Charlie! Eu acho que o Ed encontrou algo perto da piscina de bolinhas. Bom trabalho, Billy! Encontrou a azul! Olha, o Ed encontrou a roxa, mas o caminhão de sorvete está estacionado nela. Olá, caminhão de sorvete! Dá uma licencinha, por favor! A escavadeira Ed precisa dessa plataforma agora! Vamos, por favor! Você vai poder voltar quando a roda gigante estiver pronta! Quase pronto, rapazes! Nossa, precisamos de uma verde também, mas não temos ainda. Vamos começar a procurar. Oh, garoto! O Ed parece que já está pronto para brincar. Desculpe, Ed, mas temos que terminar o nosso trabalho em primeiro lugar. Grande trabalho, Billy! Você encontrou a plataforma verde. Obrigado por tirar a amarela da frente, Charlie. Parece que o Ed está curtindo a brincadeira também. E aí está! O trabalho está pronto! Agora é hora de se divertir! Vejo vocês em breve!